boa tarde! Tudo bem com vocês? Eu espero que sim! Eu sou a tia Adele e hoje eu vim falar sobre uma pessoa super importante. Sabem quem? Allan Kardec. Na verdade, esse não era o verdadeiro nome dele. Esse era um pseudônimo, quer dizer, um nome fictício. O verdadeiro nome dele era Hippolyte Léon Denisard Rivail. Bonito, não é? Eu também achei. Jesus, quando esteve na Terra, anunciou o Consolador Prometido, que viria algum tempo depois, para nos relembrar o que ele havia dito e nos ensinar muito mais coisas. Na época predita por Jesus, especificamente no dia 18 de abril do ano de 1857, surgia o Espiritismo, a terceira revelação, com o codificador Allan Kardec. Allan Kardec nasceu no dia 3 de outubro do ano de 1804, em Lyon, na França. Sempre muito estudioso, estudou em renomadas escolas da Suíça e se tornou um brilhante professor. Era poliglota e falava 5 idiomas, escreveu tratados de gramática, aritmética e pedagogia. Ensinava gratuitamente física, química, matemática aos alunos carentes em sua casa. Foi somente aos 50 anos, em 1854, que o professor Rivail ouviu falar nas mesas girantes, fenômeno mediúnico que agitava a França naquela época. Como um grande observador e estudioso, ao presenciar essas demonstrações, ele analisava, comparava, e seu espírito investigativo começava a questionar: se há uma resposta inteligente, há também um princípio inteligente. Allan Kardec anotou, organizou, catalogou os ensinamentos de Jesus esclarecido pelos espíritos superiores. E então, quando ele viu que tudo aquilo tomava as proporções de uma doutrina, decidiu publicar o primeiro livro. O Livro dos Espíritos visava auxiliar a todos e se tornou o principal livro da doutrina espírita, pois sustenta todas as obras doutrinárias. O Livro dos Espíritos possui 1.018 perguntas que foram feitas por Kardec aos espíritos superiores. O segundo livro foi o Livro dos Médiuns, publicado em 1861. Kardec mostra o que é a mediunidade, seus mecanismos, sua base científica, os benefícios e os riscos deste canal que liga o homem encarnado ao mundo espiritual. O terceiro livro foi o Evangelho segundo o Espiritismo. Foi publicado em 1864. É a parte moral da doutrina espírita. Kardec e os espíritos superiores comentam numa linguagem acessível as principais passagens da vida de Jesus, explicam suas parábolas e demonstram a grandiosidade dos ensinamentos. O quarto livro foi O Céu e o Inferno, publicado em 1865, trata das penas e dos gozos futuros. Relata e analisa como foi a chegada e a vivência no plano espiritual de alguns seres após o seu desencarne. O quinto livro foi A Gênese, publicado em 1868. Nesta obra, Kardec fala sobre a formação do universo coerente com os ensinamentos científicos. Allan Kardec desencarnou aos 64 anos, em plena atividade de divulgação da doutrina espírita. Então é isso, turminha. Essa foi a nossa aula de hoje. Se ficar alguma dúvida, é só mandar que a gente responde. Fiquem com Deus e até o próximo sábado.